Fala galera, boa noite! Tudo bem? Aqui é o Matias pela Defesa da Liberdade e hoje eu venho trazer para vocês a leitura do livro Não Senhor Comuna. É um livro escrito por Evandro Sinotti. Um abraço, Evandro. O livro é muito bom. E é... ele é um livro sobre falácias: falácias que os esquerdistas, que é a esquerda falam Primeiro, o que, que são falácias? Vamos começar por aí. Eu Acho que é um, é um ponto interessante para começar. Eu vou, eu, vou, eu vou mudar um pouquinho o formato do vídeo hoje para falar um pouquinho sobre falácias. Aí eu faço a leitura e depois eu faço os comentários. Então, primeiro, sim, o livro é muito bom. O livro é muito legal. Foi um dos primeiros livros que eu li quando comecei a virar liberal, quando comecei a estudar economia. É um livro muito bonitinho. Eu não li ele inteiro, né? Eu li algumas coisas, outras eu já sabia. E ele tem um monte de falácias sobre a esquerda. O que é uma falácia? Uma falácia é quando você fala ou argumenta e o seu argumento ele tem uma linha de raciocínio incorreta. Como assim, Matias? Eu falo para vocês assim: olha, eu tenho. Ah, já sei. Uma fácil. Ah, Se eu multiplicar um número ímpar por um outro número ímpar, eu vou ter um número par. Isso é uma falácia. Por quê? Porque você nunca vai ter um número par se você multiplicar dois números ímpares. Você sempre vai ter um número ímpar. Na verdade, é a única forma de você obter um número ímpar através de uma multiplicação. É multiplicando dois ímpares. Se você multiplicar um par por qualquer... Outra coisa, você vai ter sempre o um número par. Então isso é um tipo de falácia. Um outro tipo de falácia, uma falácia lógica, por exemplo, é a seguinte: você você aprendeu a dirigir, você está dirigindo e você se depara com uma placa, chama aqui diz o seguinte: se você estacionar aqui, você será multado. Então, isso estabelece uma condição, é uma condicional. Aí eu viro para vocês e pergunto: eu tenho uma multa aqui. Eu posso concluir corretamente que eu, que eu estacionei naquela vaga? Não, eu não posso. Porque essa multa eu posso ter recebido por um excesso de velocidade por ter estacionado em outro lugar. Por ter atropelado alguém, não ter prestado socorro, por atravessar um farol vermelho, por um monte de coisas. Por dirigir com a porta aberta, dirigir sem cinto. Fumar dentro do carro, falar no celular. Eu posso ter levado essa multa por inúmeros motivos. O fato de eu ter uma multa na minha mão não me faz concluir logicamente que eu tô... Que, que, eu, que eu infringi aquela regra, que eu infringi aquela condicional. Mas existe uma conclusão correta, que não é uma falácia, que a gente pode tirar dessa dessa frase, dessa condição. Eu viro para vocês e falo: "Olha, gente, eu não levei nenhuma multa". Aí vocês podem concluir corretamente que eu não parei naquele lugar. Podem concluir também que eu não fiz mais nenhuma das outras cagadas. Então, esse é um tipo de, esse é um outro tipo de falácia e também estou explicando também onde está o erro na falácia então a falácia é sempre isso uma falácia é sempre um erro lógico dedutivo argumenta argumentativo você sempre fala uma coisa quando na verdade essa, essa, esse argumento seu ele na verdade não se sustenta ele não é válido ele não funciona e aí existem dois tipos de falácia. Na verdade, uma, um, um é um subconjunto do outro. Né? O subconjunto mais amplo é o das falácias. O conjunto mais amplo das falácias. Que são todos os argumentos incorretos que você faz. Esse dos números. dos números ímpares, esse de estacionar. Existe uma outra coisa chamada silogismo. O que, que é um silogismo? Um silogismo é uma falácia que é empregada com o conhecimento de ser uma falácia. Ou seja, é um cara que argumenta usando uma falácia e ele sabe que o argumento dele está incorreto. Ele sabe que o argumento dele é falacioso, mas ele usa mesmo assim, porque ele quer ou ganhar discussão ou ele quer. Sei lá, ele, ele, ele quer ele quer. Geralmente eu vou querer ganhar discussão, mas assim ele sabe que está usando uma falácia. Ele sabe que o argumento que ele está usando não funciona. Ele está sendo, sei lá, os motivos dele. Desculpa, estou com uma tosse horrível. Já faz quase um mês ou dois que eu estou com essa tosse e não sai. Então me desculpem. Então isso é um silogismo. E quando a gente está em debates, tanto de economia, quanto de ciência política, quanto de filosofia, principalmente quando a gente entra nessa parte mais ideológica, de esquerda contra direita, comunista contra, contra liberal, contra conservador, está tudo muito povoado. Os argumentos eles estão povoados de falácias e, às vezes, até de silogismos. Por quê? Porque, às vezes, você se apaixona pela sua posição, você não está interessado em descobrir a verdade, você quer defender o seu ponto de vista. Você não está interessado em, em aprender, em expandir o seu conhecimento, você está interessado em defender aquilo que você acredita. Então, o livro trata sobre isso. O, o livro ele trata sobre todas as, os argumentos, sobre as coisas, sobre as posições que a esquerda que o movimento de esquerda defende, mas que são... É, defesas incorretas são coisas que não funcionam, são coisas que não são verdadeiras. E aqui tem um monte deles são 23 23 são 23 isso, isso no primeiro volume tem mais um monte no segundo. Então são 23 falácias diferentes cada capítulozinho são capítulos bem curtos 5 6 páginas alguns estão, alguns têm mais que só falam sobre isso. Olha, isso aqui é uma, a esquerda fala aí por, por isso que o nome, do, título, nome do, do livro é esse. Não, senhor comuna. Então, por exemplo, no capitalismo os ricos ficam cada vez mais ricos, os pobres cada vez mais pobres. Não, senhor comuna. E aí ele discorre o porquê. Então tem vários, vários, vários temas muito interessantes. Tem esse que eu falei. O nazismo foi um regime simpático ao livre mercado, afinal existiam muitas empresas privadas na Alemanha de Hitler. Essa é outra falácia. Quem acompanha aqui o canal sabe porque eu já falei sobre isso. O livre mercado é culpado pelo crash de 29. O governo deveria aumentar o salário mínimo. A educação no Brasil está livre de qualquer viés ideológico. Os artistas são esquerdistas porque são altruístas. Porque se preocupam com os menos favorecidos. Economia é um jogo de soma zero. Os pobres são pobres porque os ricos são ricos. Não foi o verdadeiro socialismo. Esse é o, esse é o texto que eu vou ler hoje. É, o PT não quer o socialismo. O PSDB é um partido liberal de direita. Outra mentira. O empresário capitalista explora o trabalhador ao se apossar da mais-valia dele. Então, te te tem um monte. É muito gostoso esse livro. Eu recomendo, eu vou deixar o PDF aqui de graça, se eu encontrar na internet. Foi, foi quando eu li pela primeira vez. É, então, eu vou começar a leitura, eu acho que já deu para dar uma introdução legal aqui no livro. E aí, depois eu faço uma discussão. Então, o capítulo que eu vou ler é o capítulo. Qual que é o número dele? Dez? Capítulo 10. Dez. Não foi o verdadeiro socialismo. Não, senhor Comuna, não faça isso. Não seja desonesto. Esse seu argumento é provavelmente a desculpa mais esfarrapada da história. Primeiramente, ele não é um argumento conclusivo, ele é um argumento de fuga, que poderia ser usado para sempre, a cada nova vez que o socialismo desse errado. Além disso, se a aplicação de uma teoria dá errado, é porque a teoria não era tão boa assim. E no caso das ideias de Karl Marx, isso foi comprovado, pois Ludwig von Mises mostrou teoricamente a impossibilidade do cálculo econômico num regime socialista, em que os meios de produção sejam propriedade comunal, ou seja, de todos. Nesse tipo de organiza organização da sociedade, não existe um mercado livre para os bens de capital. E se não existe mercado entre eles, é impossível a formação de preços legítimos. E sem essa formação de preços legítimos, a atividade econômica perde o caráter racional. E os investimentos são feitos de forma ineficiente. Lembrando que eficiência significa atender as necessidades das pessoas com o menor gasto possível. E Friedrich August von Hayek explicou também que, como o conhecimento está disperso na sociedade, um planejador central socialista não consegue ter a mesma eficiência que um arranjo de livre mercado possui. Afinal, neste último, as decisões são descentralizadas e tomadas de acordo com as circunstâncias e necessidades de cada pessoa. O socialismo, como fomentador de prosperidade, foi refutado sob o prisma da ciência econômica. E a aplicação prática do socialismo, das ideias equivocadas de Marx principalmente, causou a miséria em todos os lugares do mundo em que, em que foi testada, sem exceção. Como já seria de se esperar, considerado o exposto acima. O cálculo econômico, e consequentemente todo o planejamento tecnológico, só é possível quando existem preços em dinheiro tanto para os bens de consumo, como para os fatores de produção. Para o famoso economista austríaco, sem um mercado com livre concorrência para todas as matérias-primas, artigos semi-acabados, instrumentos e máquinas, todos os tipos de trabalho e serviços humanos, não há como fazer o cálculo econômico. E assim sendo, não existe racionalidade na formação dos preços. E sendo um mercado totalmente dinâmico, e dependente das vontades e necessidades, muitas vezes subjetivas e variáveis, de todas as pessoas da sociedade, é impossível a um planejador central tomar todas as decisões com a mesma eficiência que o mercado, ou seja, o conjunto das pessoas da sociedade, toma. Não há como um planejador central, até os dias de hoje, mesmo com toda a tecnologia atual, ser tão eficiente quanto o mercado na hora de estabelecer os preços. Sobre essa impossibilidade, Yuri Maltsev escreveu... Existem melhor, milhões... O Yuri Maltsev, eu conheci ele pessoalmente, ele deu uma para... Assim, ah, deixa eu fazer um, um parênteses aqui. O Yuri Maltsev, ele é russo, ele nasceu na União Soviética, ele trabalhou... No órgão de planejamento econômico da União Soviética, na época do Gorbachev. Gorbachev. Gorbachev, Gorbachev. E ele participou das, das reformas econômicas, da Perestroika e da Glasnost. E aí ele, ele, ele desertou. Tem, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também uma. Essas duas palestras que ele dá na conferência de escola austríaca. É muito. É muito legal. Ele tem um sotaque. Ah, a palestra está em inglês, tá? só para avisar. Existem milhões de tipos de produtos e centenas de milhares de empresas. São necessárias bilhões. Eu estou com essa voz por causa do sotaque dele. Apesar desse sotaque não ser russo. São necessárias bilhões de decisões relativas a insumos e produtos. E os planos devem abranger todas as variáveis relativas à força de trabalho. À oferta de materiais, aos salários, aos custos de produção, aos preços, aos lucros planejados, aos investimentos, aos meios de transporte, ao armazenamento e à distribuição. E mais. Essas decisões se, origi se originam de diferentes partes da hierarquia planejadora. Mas essas partes são, em regra, inconsistentes e contraditórias entre si. Uma vez que cada uma reflete os interesses conflitantes de diferentes estratos da burocracia, a propriedade privada e a livre concorrência na busca pela referência dos consumidores possibilita a formação de preços, salários e juros de forma eficiente. Em um sistema capitalista, em que existe a possibilidade de haver lucros e prejuízos, os empreendedores são estimulados a direcionar o uso dos bens de capital para atender às necessidades mais urgentes dos consumidores. E como as decisões são descentralizadas, os empreendedores podem alterar sua produção com mais agilidade, de acordo com as mudanças nas preferências dos consumidores. Mas, em um sistema socialista, a formação dos preços não mais reflete a preferência dos consumidores. E sem um sistema de preços livres, sem a possibilidade de obter lucros e prejuízos, a formação dos preços deixa de ter racionalidade econômica, o que gera ineficiência na alocação dos recursos. Assim, não há como saber se a produção está indo de encontro aos interesses dos consumidores. Resumindo, um sistema socialista é muito menos eficiente em atender às necessidades das pessoas. Em produzir o que eles realmente querem. E como as decisões não são descentralizadas como no livre mercado, as mudanças nas preferências dos consumidores não são percebidas com rapidez. Sobre a importância das, da descentralização na tomada de decisões para maximizar a eficiência nas decisões econômicas, Hayek ganhador do Nobel de Economia de 1974, escreveu. Agora vai ser um sotaque germânico mesmo. Se pudermos convir com o problema econômico da sociedade, é basicamente uma questão de se adaptar rapidamente às mudanças das circunstâncias particulares de tempo e lugar. Parece ser evidente que, por consequência, as decisões fundamentais devem ser deixadas a cargo de pessoas que estejam familiarizadas com essas circunstâncias, que possam conhecer diretamente as mudanças relevantes e os recursos imediatamente disponíveis para lidar com elas. Não podemos esperar que esse problema. Seja resolvido por meio da transmissão de todo esse conhecimento para um diretório central, que depois de ter integrado todo esse saber, emita uma ordem. Como teoricamente foi mostrado, alocar recursos de forma eficiente, ou seja, nas aplicações mais produtivas, buscando atender às necessidades e vontades de cada um, é uma tarefa impossível quando feita de maneira centralizada. Na verdade, descentralizada também, mas tudo bem. Eu deixo para os comentários. Desta forma, já seria de se esperar que os países que adotassem um regime socialista não conseguissem a prosperidade que os países capitalistas atingiram. A história confirmou o que a teoria de Mises mostrou. A experiência socialista foi um fracasso retumbante. Em todos os países que submeteram suas populações a esse tipo de ideologia. Além da impossibilidade do cálculo econômico, o socialismo também não oferece incentivos aos indivíduos inovadores e com vocação empreendedora, pois estes não podem se apropriar dos frutos de seu trabalho de maneira individual. Um sistema que não permite a concorrência e nem a propriedade privada dos meios de produção não oferece estímulo suficiente para que os mais capazes procurem se destacar em relação aos demais. Num sistema de livre mercado, os que se destacam podem ganhar mais, mas trazem benefícios aos demais também, pois com o aumento da produtividade, as pessoas terão mais bens e serviços à sua disposição. Não é de se surpreender, portanto, que os países que adotaram o socialismo não tenham atingido esse sucesso, o sucesso econômico. Ante o aqui exposto, parece óbvio que as pessoas que desejam que uma quantidade maior de bens seja produzida, e que desejam que esses bens reflitam realmente as preferências do mercado consumidor, deveriam preferir um sistema de livre mercado. Os que, mesmo assim, continuarem defendendo regimes socialistas, o farão sabendo que tal sistema não tem racionalidade econômica e, portanto, é um sistema que resulta em uma menor produção de bens de consumo. O que torna o acesso a eles mais difícil e restrito. Por isso que a gente tem filas no socialismo. Estima-se que sejam cerca de 100 milhões as mortes causadas por regimes socialistas, segundo o Livro Negro do Comunismo. Vou deixar aqui na descrição o link para esse livro também. Por causa... Aliás, eu tinha esquecido dele, né? Eu vou trazer leituras dele também. Por causas variadas, estando entre elas, por exemplo, a fome generalizada causada por políticas desastrosas ou execuções sumárias de dissidentes. Alguns países tiveram um negativo destaque no quesito horror. No Camboja, sob as ordens de Pol Pot, em três anos e meio de fome e tortura foram mortas 2 milhões de pessoas, um quarto da população do país. O mesmo livro estima em 20 milhões os mortos sob os governos socialistas na União Soviética e em 65 milhões os mortos graças ao socialismo na China. Existem variações significativas entre as estimativas, mas a grandeza dos números de mortes sempre impressiona. Mas, seguramente, nada impressiona mais do que a cara de pau. Dos que dizem que todos os fracassos não foram causados pelo verdadeiro socialismo, preferindo fechar os olhos para a realidade de que uma teoria que não permite a liberdade, para que isso aconteça, para que isso que acontecesse, todas as pessoas deveriam voluntariamente aderir ao sistema, sem coerção, que impossibilita o cálculo econômico, que não incentiva o empreendedorismo e a criação de riqueza, tem tudo para dar errado. Como sempre deu. Como nos mostra a história. Essa é a leitura. E eu acrescento. E como sempre dará. Então é uma leitura muito gostosa. Ela não é pesada economicamente. Ela não é o raia escrevendo. É, é muito é muito gostoso. É um livro bem levinho. E são capítulos curtos, então assim, ah, hoje eu vou ler um. Aí você lê um. Aí no dia seguinte você lê outro. E é rapidinho a leitura. Então, vamos falar um pouco sobre isso. Eu já Falei sobre impossibilidade de socialismo aqui. Já abordei o tópico do cálculo econômico. Já abordei inclusive um debate. Acho que foi o primeiro vídeo que eu publiquei aqui no canal que foi sobre essa distinção das posições do Mises e do Hayek. Então isso eu não vou falar. Eu vou falar sobre outra coisa. Eu vou falar. Eu vou falar. Eu vou tentar falar sobre esse assunto é, trazendo coisas novas. É, é, acontece o seguinte, economia é, um, é, uma, é, uma, é uma ciência que estuda a melhor forma de você satisfazer as necessidades das pessoas. Isso é economia. Isso é, é, é o estudo da escassez. Essa, essa é a palavra-chave. É estudo da escassez. Olha, a gente não tem comida nem água para todo mundo. Vamos decidir? Vamos, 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 vamos descobrir qual que é a melhor forma da gente viver as nossas vidas tendo apenas esses recursos à disposição? Vamos. E aí você tem. É, Todo o desenrolar desse estudo. Quando você tem uma economia muito pequena. É, é, nossa, é incrível porque tudo se relaciona, né? Quando você tem uma economia muito pequena, você até consegue controlar as coisas direitinho, como numa casa. Mas conforme a economia vai crescendo, você não sabe o que está acontecendo com cada pessoa. Então você fala assim: olha, tem um cara ali querendo muito comer frango. Mas olha. Para a gente produzir frango, vai dar uma trabalheira, vai dar um esforço, a gente vai gastar muito tempo nisso, e as consequências vão ser essas aqui, ó. Não são, não, não são consequências nada agradáveis. Então se a gente puder, ao invés de, de produzir frango, produzir carne de vaca, a gente vai ter muito mais carne disponível e a gente vai ter também muito mais tempo disponível para produzir outras coisas essa é a questão das expectativas da, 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 da racionalidade econômica que o Evandro Sinotti coloca aqui no livro, é o um argumento do Mises Aí eu falei que eu, não ia, que eu não ia falar do assunto bom então isso daí é o que a economia estuda sobre só que e aqui o Evandro ele fala uma, ele deixa uma coisa ele, ele não fala explicitamente mas ele pode te levar a entender isso de forma incorreta ele o que ele falou está perfeito mas se você não presta atenção você você pode acabar confundindo uma coisinha ele fala assim o o socialismo não é capaz de entregar é, de forma eficiente de satisfazer de forma eficiente os desejos dos consumidores isso está perfeito só que quando ele contrapõe isso ao capitalismo ele faz parecer que o capitalismo consegue também não consegue mas existe uma diferença e aí a gente volta a falar de falácias né? para um esquerdista isso pode falar ahá, está vendo? o capitalismo não consegue satisfazer as necessidades de todas as pessoas, então o capitalismo deve morrer e a gente deve implantar o socialismo. Por que é que isso é uma falácia? Porque embora o capitalismo não seja sem falhas, o socialismo é ainda pior. O socialismo, além de ter todas as falhas do capitalismo, tem muitas outras. E muito mais nocivas, muito mais destrutivas. Então quais são essas falhas do capitalismo que eu quero colocar? É esse problema de conhecimento que o Hayek coloca, e que ele coloca no. Foi, foi o artigo que ele escreveu que ganhou o prêmio Nobel para ele. O uso do conhecimento na sociedade. O, do que é que se trata esse artigo? E isso também tem muito a ver com a ideia que a escola austríaca usa para entender o mercado como um processo. Você nunca consegue satisfazer todas as necessidades dos consumidores porque, primeiro, você precisa escolher o que, que você vai atender. E você não consegue. E, e dado todas essas condições. Vamos supor que você é um ser onisciente. Que sabe tudo. E você pega todo esse conhecimento e entrega para alguém. Só assim você consegue satisfazer as necessidades todas as necessidades das pessoas melhor todas não né só assim você consegue satisfazer as necessidades das pessoas da melhor maneira possível essa melhor maneira possível você só vai saber qual é ela se você souber quais são os desejos de todas as pessoas naquela região naquela comunidade que você está olhando, examinando, estudando. Só que você não consegue, não, não é possível você entender os desejos das pessoas. Primeiro porque são muitas pessoas e essas necessidades são subjetivas. Segundo porque nem as pessoas sabem quais são essas necessidades e desejos, e terceiro que essas necessidades e desejos mudam momento a momento, dia a dia, minuto a minuto. Então assim, esse conhecimento ele é impossível de você adquirir, é impossível de você é, encontrar todas as condições de contorno do problema econômico no mundo. é, é essa a fragilidade do capitalismo quer dizer mais ou menos né? na verdade isso daí não é uma fragilidade do capitalismo é uma fragilidade da economia é uma fragilidade do estudo econômico. Você não consegue, você não tem como, baseado e, e você tem é, e você tem algumas ferramentas que você usa para contornar esse problema. A mais importante dela é o sistema de preços. A mais importante. É por isso que todo sistema socialista tem mercado negro, tem uma moeda que vai para o saco, tem inflação, porque você distorce o preço. O preço é que comunica todos os setores, todos os indivíduos de uma economia. Ele que diz, olha, isso está faltando, isso está em excesso. É os preços junto com os lucros. Então essa é a fragilidade do capitalismo. E aí tem alguns, e aí vamos, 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 vamos meter, o, vamos meter a porrada nas outras escolas de economia, vamos. Vamos falar sobre a escola de Chicago. A escola de Chicago ela tenta matematizar a economia é, como se esse problema subjetivo não existisse. Ela fala: olha, a gente vai conseguir, a gente vai tentar a fundo. E eles estão tentando. Eu estou olhando aqui para um livro de cálculo. Que eu usei na faculdade. Para quem não sabe, eu sou engenheiro, sou formado em engenharia eletrônica, na, pela Mauá, pelo Instituto Mauá, lá em São Caetano do Sul. No primeiro ano de, de, de Economia de Engenharia, a gente tem uma matéria muito conhecida, muito odiada, muito temida, chamada Cálculo 1. Nessa matéria, a gente aprende, a gente estuda, na verdade, o Cálculo 1 é inteiro sobre esse assunto uma ferramenta chamada derivada. Aí, dependendo da faculdade, Cálculo 1 também tem integral, foi o meu caso. Alguns falam, já chamam isso de Cálculo 2 e por aí vai. Enfim. A gente aprende uma ferramenta chamada derivada e a gente consegue usar essa ferramenta para resolver problemas de otimização. Por exemplo, qual é o tamanho de uma cerca dadas algumas condições que vai maximizar a área que eu estou circulando, que eu estou fechando. Esse problema ele é resolvido usando a derivada. É aquela, é aquela brincadeira de, ah, não sei o que, não sabe o que fazer? Deriva e iguala a zero. É isso. Essa ferramenta, a derivada, ela é muito legal, ela é muito importante para você encontrar problemas de maximização. Só que ela tem um ela não é uma ferramenta perfeita, você precisa ter as condições do problema. E quanto mais, quanto mais complexo for esse problema, mais difícil é de aplicar essa ferramenta. Por que, é que ela não é aplicável na economia, em alguns aspectos? Porque você não sabe quais são todas as condições, todas as variáveis. Algumas delas tem uma mudança muito rápida em pouco tempo, outras você não sabe nem que existe e são muitas delas são bilhões de variáveis que atuam na economia, o desejo do José, o desejo do André, o desejo do Daniel, do Pedro, do Flávio, do Matias, do Mateus, do Marcelo, do Murilo, do Roberto, do Ricardo Cada uma delas aí tem o desejo delas de comer fruta, de carne, de consumir livro, de dormir, de descansar, o que cada uma delas quer trabalhar, o quanto ela está disposta a trabalhar. Então, assim, aí a gente já tem mais de 18, mil, 18 bilhões de variáveis. Uma para cada. A gente tem um zilhão de pessoas aí, 7 bilhões de pessoas cada necessidade dessas pessoas com relação a um quesito é uma variável. E você tem infinitas facetas de cada uma dessas pessoas bens a consumir. Então assim, é uma, é uma matriz gigantesca, gigantesca de coisas para fazer e que se interrelacionam. Uma solução depende da outra. Sabe? Sabe aquela brincadeira? Meu, tem tanta gente aí. Se organizar direitinho, todo mundo transa? É tipo isso. É foda organizar direitinho. Você só consegue organizar direitinho por tentativa e erro. E isso que é o processo de mercado capitalista o processo de empreendedorismo. A melhor forma. Conhecida na sociedade e que funciona em todo lugar que é aplicada, é falar, gente, vocês estão livres. Ninguém vai tentar forçar vocês a fazer o que vocês não querem fazer. Divirtam-se, façam o que vocês acham o melhor. E essas sociedades geralmente prosperam muito rápido muito rápido. agora voltando a falar sobre o comunismo o socialismo se você tem um sistema o, o socialismo ele nada mais é do que um sistema onde você é forçado a seguir ordens de um órgão planejador é o famoso é a famosa ditadura do proletariado é um estado muito forte que tem poderes sobre a economia e sobre os costumes é aquela história de ah eu sou liberal nos costumes mas eu sou conservador na economia conservador na economia não eu sou eu sou é, intervencionista na economia não sei o que eu acho que o Estado tem que controlar a economia então vai dar nisso você vai você você vai arrastar junto a necessidade social a liberdade social não consegue não consegue Tem um livro do Jean-Luc Lorenzon, Ciclos Fatais, que fala só sobre socialismo. É muito bom esse livro também, vou deixar aqui na descrição também. Então, se você tem uma entidade central planejadora dizendo para você e para todo mundo o que você deve fazer, se esse cara erra, fudeu! e esse cara ele não pode ser esse cara assim essa entidade esse órgão ele tem que ele não pode ser teimoso o suficiente para ficar insistindo no erro achando que vai dar certo e ele também tem que ser inteligente o suficiente para encontrar as melhores soluções e como ele não não pode desaparecer como não tem concorrência, como as pessoas só podem recorrer a ele, ele fala, meu, senhor, eu errar um pouquinho, não tem problema, eu não vou sofrer mal nenhum. Então, assim, tá, tem todos os ingredientes para dar errado isso. Todos. Assim, de, depois que você olha sobre essa ótica, você fala, meu, é óbvio que vai dar errado, é óbvio que vai dar merda. Por exemplo, Mao Tse Tung na China comunista. Ele criou um programa de... Um programa econômico chamado O Grande Passo para a Frente. The Great The Great Leap Forward. Como é que se desenrolou isso? Foi o seguinte. Olha, nós vamos fazer uma revolução. A gente vai, a gente vai aumentar a nossa produção de grãos, de comida, não sei o que. Legal. Agora todo mundo vai trabalhar nos campos. Beleza, e foi lá todo mundo plantando tudo bem. Só que se você planta e você não recebe o fruto do seu trabalho, por que, é que você vai trabalhar? É o problema. É o problema do bem comum. Se está todo mundo fazendo a mesma coisa e ninguém sofre consequências por fazer alguma coisa diferente. O que é mais vantajosa para si, as pessoas vão fazer isso. Essa é ação humana, é Mises, é praxeologia. É óbvio que isso vai acontecer. Ah não, mas você precisa que as, que as pessoas sejam, sejam altruístas. Não, essa condição é sua. O ser humano não é assim. Ou me explica como que os seres humanos altruístas vão parar nesse trabalho. Me explica também por eles não se transformariam depois. Legal. Aí na China comunista, os caras lá ficaram plantando, cultivando por alguns anos, acho que foram dois anos. E o Mao Tse-tung, muito inteligente, falou: Bom, para estimular todo mundo a produzir mais, eu vou fazer uma competição. Ó, oh, que, que, que genial que eu sou! Eu vou fazer uma competição porque aí eu estimulo os trabalhadores a produzirem mais. E eu acabo com esse problema dos incentivos e do bem comum. Ah, oh, eu sou muito esperto. E ele fez. Implantou esse sistema. E aí ficou lá rolando essa competição. E as províncias que se saíam melhor. Ganhava alguns prêmios, eram renomadas, não sei o que, não sei o que. Mas o que aconteceu depois? As províncias, elas falaram, olha, é mais fácil se a gente só inventar estatísticas, se a gente meio que fraudar os dados, as colheitas, que a gente vai ganhar o prêmio e aí as metas estavam sendo todas batidas é né? porque você sofre punição se você não cumprir as metas e aí assim a produção chinesa de agricultura decolou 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 os dados falaram olha a gente tem produção em excesso gigante só que não era verdade porque estava todo mundo falsificando estatística falsificando dado aí assim Putz, meu, que merda. Mas a história não termina aí. O Mao Tse ele falou assim, meu, olha só, eu sou um gênio mesmo. Com o meu sistema, eu consegui fazer a produção, agri é, a produção agropecuária da Rússia, da, Rú da Rússia não, da China, quadruplicar, não, não sei em quantas vezes que ela aumentou, que, de, que foi... Que foi mensurado quadruplicou então assim eu vou agora pegar algumas dessas pessoas transferir elas para um outro setor produtivo que ele queria fazer algumas, algumas obras civis lá e já que a gente está com tanta tanto excesso de produção eu vou começar a exportar a maioria disso beleza então, o que aconteceu? Você coletivizou uma, um setor de alimentação, de comida. Você diminuiu a produção dele, mas você acha que você aumentou, porque estava todo mundo falsificando dados. Aí a produção de comida foi pequena e você decidiu exportar ela. Ui caralho. Qual que é o fim da história? 65 milhões de pessoas morreram de fome na China. 65 milhões? É muita gente? É mais gente do que morreu na Segunda Guerra, eu acho. Eu, eu, eu acho, eu não tenho certeza, eu quero confirmar isso aqui para não falar para vocês uma bobagem, mas é um número, assim, se não é muito maior. Eu acho que na Segunda Guerra Mundial morreram 45 milhões de soldados, mais uma boa quantidade de civis. 47 milhões, ó, pesquisa rápida aqui no Google. Cerca de 47 milhões de pessoas morreram em função da Segunda Guerra Mundial. Foi a guerra em que mais pessoas morreram em toda a história da humanidade. Então, assim, veja como o socialismo, o comunismo funciona. Você tem uma guerra. A guerra que mais matou pessoas na, um, na história da humanidade. 47 milhões de pessoas, assumindo que esse dado aqui esteja certo. E era o número que eu tinha na cabeça, então talvez, talvez esteja mesmo. Você tem um regime socialista... Um, e em dois anos... Dois anos. Dois, dois anos não, né? Foi, foi, foi mais do que isso. Teve um período. Estou falando só, falando só da fome. Mas em, um, no período desse regime morrem 65 milhões é mais é bem mais é um terço a mais para cada três pessoas que morreram na segunda guerra mundial quatro morreram na china e aí você quer argumentar comigo que esse sistema é bom que vai dar uma utopia Você tá muito louco. Você tá muito louco. Você tá fora da realidade. Você não tem ideia do que você tá falando. Ou você é um filho da puta que sabe disso. E muitos deles sabem. Você sabe disso. Você luta por isso. E você é assim. Você é tão arrogante que você acha que, vos, que, que você vai conseguir. Fazer funcionar uma coisa que ninguém, durante mais de 200 anos. 200? 100, 100? e 100 anos, vai. 100 anos. Por mais de 100 anos, ninguém conseguiu implantar de forma próspera. Você acha que você é melhor do que todo mundo que já tentou isso no passado? Arrogância fatal. Vou deixar o, esse livro também no, na descrição do livro. Arrogância Fatal: Os Erros do Comunismo, do Socialismo, do Hayek. Também. Nossa, é um monte de referência, já que eu tenho que deixar aqui nos livros, não posso esquecer de nenhuma. Se eu esquecer de alguma, vocês me escrevam, me cobrem aqui nos comentários, por favor. Então, assim, esse livro é muito bonitinho, é muito legal. Eu vou fazer mais uma ou duas leituras dele e da do volume 2. Espero que vocês gostem, espero que vocês leiam. É uma leitura muito boa, é uma leitura muito boa. Inclusive se você quiser começar a estudar os argumentos contra o comunismo e o socialismo, essa é uma ótima indicação, é uma ótima indicação. Porque ele passa, ele passa rapidamente sobre vários temas e depois você consegue escolher quais você quer se aprofundar beleza então espero que vocês tenham gostado da leitura da discussão por favor se inscrevam no canal se vocês gostaram se vocês não gostaram manda lá para as pessoas falando olha que idiota é esse cara esse tal de Matias é um idiota olha olha só que idiota manda lá para as pessoas conferirem que eu sou mesmo um idiota isso é bom <laughs> é, se inscreve Ativa aí o sininho, dá um joinha. Isso se você gostou. Se você não gostou, deixa aqui embaixo também a sua mensagem de ódio à minha pessoa, falando: Matias, você é um filho da puta. Eu quero que você morra. Você é um, você é um comprado pelo capital imperialista dos Estados Unidos. Eu quero que você morra. Então, deixa aqui também a sua mensagem de ódio. Eu não me importo. Espero que vocês tenham gostado, se divertido e uma ótima noite.